Como limpar o vidro vitrocerâmico da sua lareira. Repare que o vidro está bem sujo. Vamos começar. Pegue folhas de papel toalha e umedeça com água. Em seguida, passe o papel umedecido na cinza e esfregue no vidro vitrocerâmico. Troque o papel e repita a ação algumas vezes. Esse processo ajuda a dissolver a sujeira. Agora, utilizando um papel toalha seco com um pouco da mesma cinza, esfregue no vidro. Repita a ação até que a sujeira desapareça. E pronto, seu vidro já está limpo.